Olá, tudo bem? Então, antes de ir pra aulinha se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais, deixa meu joinha, clica no sininho para receber todas as minhas notificações. Eu posto vídeo diariamente. Se você quiser fazer uma pequena doação, é só clicar aí abaixo no coraçãozinho onde está escrito valeu, tá? Seja membro, seja membro do meu canal. Lá eu posto vídeos exclusivos, passo a passo. E logo vai ter um e-book exclusivo também de peças muito lindas, OK? <laughs> e também me sigam lá no Instagram, na página do meu Facebook, no meu grupo e também no, lá no meu outro canal, tá? Os links Vai estar aí abaixo na descrição, então bora lá para aula. Então hoje eu vou fazer um barrado florido, tá? Com aquela florzinha que eu fiz no vídeo anterior, tá? Como não sabia o que fazer com ela, aí eu falei: ah, vou dar um jeito de, né, fazer alguma coisa, então eu vou fazer um barrado florido com ela. Eu vou estar precisando de tesoura, agulha, marcadores argolinhas de silicone. Essa argolinha aqui ela tem dois centímetros, tá? De fora a fora, ok? Tá bom? E vou precisar de agulha de um ponto setenta e cinco milímetros e de um mm, milímetro, tá? Sobras de linha, essa linha é a leiciar tá? Todas elas, ok. É, ela vai com agulha de 1 a 1,75 milímetros, 100% algodão, tex 250, ok? Então, aqui o primeiro passo eu vou trabalhar aqui nas argolinhas, tá? Que eu vou puxar uma laçadinha. Pego na correntinha aqui, tá? E faço aqui uma, duas, três correntinhas. Então aqui eu vou fazer um ponto alto. Então aqui eu já tenho dois pontos, contando com as três correntinhas. Quatro tá cinco, seis. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 18 e 19 pontos altos tá então agora é só pegar outra argolinha aqui tá dou uma laçada vem aqui e vou repetir a mesma coisa é só fazer 19 pontos altos. Tá, assim que eu terminar, eu pego outra argolinha e vou repetir a mesma coisa, fazendo nas cinco argolinhas, ok? Então, aqui eu vou trocar de cor, tá? Então, aqui no último, no 19, eu arremato aqui, ok? puxa aqui antes de cortar o fio tá eu faço aqui um ponto alto e vou fazer a mesma coisa tá então aqui 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 e 19 tá só que aqui eu esqueci de fazer uma coisa que eu vou fazer aqui ó no próximo tá então aqui eu venho aqui tá e aqui eu faço um ponto baixíssimo aí aqui no próximo é só fazer a mesma coisa então aqui dois 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e aqui 10. Quando eu chegar aqui no décimo, eu coloco meu marcador aqui, ó, para ficar mais fácil depois. Então, aqui é só fazer a mesma coisa. Tá então, aqui dois, quatro, seis, oito. Aqui no décimo eu coloco um marcador aqui. Tá, então assim eu vou seguir fazendo: tá, 19 pontos, aqui eu faço um ponto baixíssimo: passo para a próxima argolinha, faço 10, coloco o marcador. Faço mais nove, tá? E assim por diante, até terminar. Vai ficar assim, tá? E aqui eu não corto o fio, deixo aqui em espera, ok? Agora eu vou pegar a florzinha, tá? Com agulha de um milímetro. Então, olha só, bem aqui tem um ponto baixo. E aqui tem uma cordinha, tá? Então é nessas cordinhas que eu vou trabalhar, tá? Aqui, ó. Aqui tem uma cordinha, tá vendo? Aqui onde eu fiz o nozinho, ele já fica um pouco complicado, né? Mas é só pegar uma cordinha aqui, tá bom? E aqui também, ó. Nessa cordinha, ó. Ok, olha só, ele fica em relevo ó, essa cordinha, tá? Então aqui eu vou pegar o fio verde, aqui eu vou puxar aqui uma laçadinha. Trabalhar com essa agulha é um pouco ruim né que é muito fininha mas dá certo não tem problema não que eu dou uma puxadinha tá então aqui eu vou fazer uma correntinha tá aí eu puxo aqui ó esse fiozinho tá e aqui nesse mesmo lugar um ponto baixo ah, desculpa, eu, é um. Aqui não tem ponto baixo. Desculpa, tá? Aqui eu faço uma correntinha, duas, três, quatro, cinco. Aí, eu venho aqui no próximo, ó, nessa cordinha. E aqui eu faço um ponto baixíssimo. Tá, então agora é só repetir: um, dois, três, quatro, cinco correntinhas aqui no próximo. Tá, um ponto baixíssimo. Então é só seguir fazendo assim, dando a volta. Então aqui atrás ficou com uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete argolinhas, tá? Agora, eu volto com a agulha de 1,75 milímetros, ok? Pego aqui e coloco para frente, tá? A peça para frente, ok? Torcer o fio aqui tá então aqui ó na argolinha um ponto baixo meio ponto alto um ponto alto um ponto alto, um ponto alto duplo um ponto alto triplo com três laçadas, tá? Ok? Uma correntinha. Então aqui onde está o marcador é onde eu vou prender. Então é aqui para facilitar é bom sempre colocar o marcador de vez, de você ficar contando aqui, tá? Perde muito tempo então na hora que você tá fazendo, você já faz até o 10, marca e faz mais nove que fica mais fácil tá bom, então aqui ó, onde está o marcador, é onde eu vou prender, tá bom? Então, aqui ó, eu prendo com um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha. Pego as duas laçadinhas aqui, ó. Tá? E aqui um ponto baixíssimo. Duas laçadas, volta aqui nesse mesmo lugar. Um ponto alto duplo. Um ponto alto Meio ponto alto e um ponto baixo. Então, agora é só repetir novamente. Tá? Então, na próxima argolinha, um ponto baixo aqui. Meio ponto alto, um ponto alto, um ponto alto duplo e um ponto alto triplo. Uma correntinha então agora é só prender aqui nesse próximo tá então aqui eu dou uma puxadinha tá e aqui eu posso retirar o marcador que aqui ó fica um buraquinho bem grande então eu já sei que é aí então aqui onde estava o marcador. Um ponto baixíssimo, uma correntinha. Pego aqui as duas laçadinhas aqui. Um ponto baixíssimo. Um ponto alto duplo no mesmo lugar. Um ponto alto. Meio ponto alto. E um ponto baixo. Então, é só repetir desta forma, até você emendar todos, tá? Aqui assim, olha só, tá bom? Essas linhas que fica aqui solta é meio complicada, né? Mas ó, como é que fica? Tá? Então, é só ir emendando esse depois esse então aqui eu tô terminando a folhinha então aqui ó um ponto alto triplo uma duas três correntinhas e aqui eu fecho um picô com um ponto baixíssimo não pode esquecer dos picô aqui tá do jeito que você fez aqui ó tá bom aqui o ponto alto duplo o ponto alto, meio ponto alto e aqui um ponto baixo. Aqui eu posso cortar o meu fio e termino, né, a folhinha, tá bom? Aqui é só emendar aqui, ó. Nesse pontinho, tá bom? E arrematar, OK? Aí fica dessa forma aqui, ó. Olha só. Então agora eu vou tirar aqui o meu marcador, tá? E vou trabalhar aqui, ok? Então aqui nesse ponto seguinte, olha só. Eu vou pular ele. eu faço aqui um ponto baixíssimo. Aqui no seguinte eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui na primeira correntinha eu fecho um picô. Pulo um, no seguinte é só repetir. Um ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntinhas, aqui na primeira correntinha, um ponto baixíssimo. Pulo um no seguinte, um ponto baixo, um, dois, três, quatro correntinhas, aqui na primeira correntinha. Pegando as duas cordinhas de preferência, vai ficar bem bonitinho aqui, tá? Assim, pulo um no seguinte, um ponto baixo, ok? Então, aqui eu vou seguir fazendo assim, então, chegando aqui, olha só, eu pulo um ponto no ponto seguinte, um ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui na primeira correntinha, fecho um picô. Pulo um, no seguinte, um ponto baixo, tá? Então, é assim que eu vou seguir fazendo até chegar aqui no final. Então, agora, é só emendar aqui, tá? Então, aqui, eu vou deixar um, dois, três. Eu vou emendar esses dois, tá? E aqui tem um, dois, três, quatro. Então, aqui eu fiz um, dois, três, quatro, tá? Então, aqui eu faço duas correntinhas, e vou prender aqui, ó, onde está o marcador, ok. Aqui. Eu faço um ponto baixíssimo, faço uma correntinha. E aqui na primeira correntinha eu fecho o picô. OK? Aqui eu pulo um, no seguinte um ponto baixo. Aí eu vou repetir novamente, duas correntinhas. Vou vir aqui no seguinte um ponto baixíssimo uma correntinha aqui novamente na primeira correntinha aqui peraí. aqui na primeira correntinha um ponto baixíssimo pulo um aqui no seguinte um ponto baixo tá? Então a emenda vai ficar assim. OK? Desta forma. Tá bom? Então aqui é só terminar até chegar aqui nesse ponto aqui, tá? Então aqui para terminar, eu fiz o picô. Aqui no ponto seguinte, eu faço um ponto baixíssimo, tá bom? E aqui eu posso cortar o fio e assim, olha só como vai ficar. Uhum. Então agora eu vou pegar a peça e virar no avesso, tá? Então aqui no picô, aqui eu vou fazer meu nozinho, tá? Aqui e vou fazer assim: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze correntinhas. Eu venho aqui na primeira folhinha no pico, um ponto baixo: um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na próxima folhinha, um ponto baixo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Então, estou repetindo a mesma quantidade de correntinhas que eu fiz aqui, tá? faço aqui também. Pego aqui no picô. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 correntinhas. Vou pegar aqui no primeiro picô da outra peça e passo um ponto baixo. Então agora é só repetir. Tá? 15 prendo aqui com ponto baixo. 5 Prendo aqui com ponto baixo, faço 15. Prendo aqui com ponto baixo, ok. Então, aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou virar. Então, aqui eu vou pular um aqui no seguinte, um ponto baixo ou um ponto alto. Desculpa uma correntinha, pulo um, aqui no seguinte, um ponto alto. É assim que eu vou seguir fazendo, tá? Uma correntinha, pulo um no seguinte, um ponto alto. Então olha só, para terminar eu faço uma correntinha. E aqui, ó, tem uma correntinha e aqui onde tem o picô, eu faço um ponto alto. Ok, aí dá certinho aqui. Tá bom? Bom, aqui nessa parte você pode fazer qualquer ponto. Eu só fiz um ponto aqui de base, só para vocês terem uma ideia. Olha só, tá? Então aqui vocês podem fazer ponto alto, ponto baixo, do jeito que vocês quiserem. Desenhado, né? Ok? Então, olha só, a florzinha fica assim. Em 3D, tudo amassadinha porque eu fiquei, né, segurando de qualquer jeito. Tá bom, vou mostrar direitinho para vocês. Aqui deixa eu só tirar umas baguncinhas que tá aqui para vocês poderem ver melhor. Tá, olha só. Então ele fica assim, tá bom? Se você achar que aqui ficou muitas correntinhas, você pode diminuir, tá? Você diminui dois pontos aqui, dois pontos aqui. Aí você vê que aqui tá bom, então você deixa. Aqui tá bom, você deixa. diminuir mais dois pontos aqui, dois pontos aqui, tá bom? Então isso depende muito de você do que você for fazer também. Né, às vezes você precisa de que fique bem reto, às vezes você quer que fique, né, é desse jeito mesmo, enfim. Tá, apesar que aqui não tá tão ruim assim, né? Até que tava bem retinho, é só eu fazer mais carreiras aqui que eu fico sabendo, né? Tá, então é isso. Se vocês gostaram, deixe uma joinha. E até a próxima. Obrigada. Beijos. Tchau.